Rachel Scott, estudante do Colégio Columbine no final da década de 1990, anotou em seu diário seus pensamentos, lutas e sonhos. Com base nessas anotações e relatos de eventos reais em primeira mão, esta é a história dela. Eu quero ser uma luz. Mas tá tudo tão escuro. É como se eu tivesse um coração pesado e esse fardo nas minhas costas. Tem alguma coisa em mim que me faz querer chorar. E eu nem sei o que é. De abril de 1999. A América e o mundo choram com o que aconteceu hoje. O maior atentado a tiros numa instituição de ensino na história dos Estados Unidos, no Colégio Columbine. Segundo testemunhas, dois homens armados com pistolas fizeram vários disparos contra alunos, indiscriminadamente. Agora, o que a polícia e todo mundo está tentando entender é o motivo de tamanha violência que acabou com a calma deste colégio num bairro suburbano afastado há poucas semanas da formatura. Colégio Columbine. Uma vida com propósito. Rachel, 8 anos. Rachel Joy. Esses. Rachel, tá tudo bem. Só tenta dormir um pouco, tá? Eles vão se divorciar? Mãe, você pode pagar o seguro do meu carro? Disse que podia. Ah, sim, eu ainda não sei. Tá muito caro, Bethany. Eu não acredito. Custa tão pouco, mãe. Ah, eu peguei mais algumas casas pra limpar. Então amanhã vou precisar de você. Eu não sou a mãe delas. Tá bem, pessoal. Já que o seu pai não mora mais aqui, nós vamos passar a ter menos do que tínhamos. Então, todas as manhãs, nós vamos orar pelo que precisamos. Tá bem? Tá bem. Amado Jesus, obrigada por essas crianças preciosas. Você nos ensinou a te pedir as coisas que precisamos.
Então, senhor, eu peço gasolina para poder ir pro trabalho. Eu peço roupas bonitas para eu ir pra escola. E o seguro do carro da Bethany. E um monte de bicho de pelúcia. Amém. Abril de 1998, segundo ano. Colégio Columbine, clube de teatro Matt Stick. Parabéns! Vi que você é o protagonista. Obrigadão, eu sei. Cara, parabéns. Que legal. Ah, valeu, cara, agradeço. Cara, eu tô animadão. Só levou 3 anos, então, já sabe. Isso prova que ninguém repara em mim. Me tratam como se eu tivesse 14 anos. Só porque não é a protagonista nessa peça, tá assim? Você é só uma aluna do segundo ano. O Alex estava no segundo ano quando ele conseguiu o primeiro papel. É verdade? Eu sei, ele nem sabe o meu nome. E a senhora Dias disse que vai deixar ele escrever a peça no ano que vem. Bem, eu conheço um pouquinho o Alex. Sabe, era o único menino na aula de dança quando era criança. Ah, ele é bem bonitão. Para um cara de teatro. Não faz muito meu tipo. Nós dois amamos atuar. Ele seria perfeito pra mim. Deu pra ver isso. Só quero um namorado de verdade. Sabe, os garotos nem olham pra mim. Bom, vamos mudar isso. Vou fazer ele te notar. Mas primeiro, tira esse chapéuzinho que você usa desde a quarta série. Olha pra mim. Mesmo. Ele não vai gostar de mim de jeito nenhum. Não fala isso. Agora deixa eu fazer minha magia e... vamos ver se arruma alguma coisa nesse fim de semana. Você é a melhor, Mary. Ah, não me chama assim. Para, eu odeio, meu Deus. Agora eu vou fazer o melhor que eu posso, mas eu preciso que se esforce para que ele não te veja como amiga. Você sabe o que eu quero dizer. Tá certo. Tá feito. Por favor, lindinha, nunca faça isso na minha frente, por favor. Não. Você vamos logo, galerinha, que eles já devem ter chegado. É, eles são bem legais. Eu vou levar alguma coisa pra gente beber lá na festa. Melhor ir logo, hein? Ah, não sei. Não. É um gatinho. Os meninos gostam de umas biritinhas. É, vamos ver o que vai rolar. Rachel. Pode crer. Deu pra ouvir vocês do meu quarto. Sabe que a mamãe vai acabar com você. Então não fala nada. Eu não vou mentir de novo por sua causa. Que isso, Dana? Deixa de ser boba. Essa noite vai ser incrível pra mim. Tá bom. Valeu, te devo uma. É sério. Rachel! Vai ser meio estranho sair com os caras do teatro. Uhul! Mas foi ele que me pediu pra fazer assim. Eu acho que ficou legal. Obrigada. Bem-vindas, senhoritas. A piscina está aberta exclusivamente para nossas convidadas pessoais. Não é bem assim, porque tecnicamente não era para estarmos aqui. Bem, se é a Celine, essa é a Gabi e a Rachel. Ah, Alex, vocês dois deveriam se conhecer. Já nos encontramos antes? Acho que ela fez teste para a peça. Camponesa número 4. Ah, foi isso mesmo. Bom, vamos lá. A água está quente e a gente tem bebidas. A gente também. Também. Acho que vou ver a Gabi antes de vomitar na piscina. Sentiremos sua falta. Ei, tem que mostrar pra Rachel seus passos de balé da quarta série. Sabe, isso é tentador. Eu vou tentar, ok? Não. Não sou como minhas amigas. O que quer dizer? Não consigo ser falsa. E elas são? Não. Não, não quis dizer isso. Somos melhores amigas desde a escola primária. É só... quer dizer, olha pra elas. Todos os caras estão afim delas. E eu tô afim do cara que me queira do jeito que eu sou. Não a versão falsa do que eles querem pensar que eu sou. Interessante. Eu não sou uma pessoa antissocial.
Só queria colocar isso pra fora. Para de jogar água. Essa? Vocês são bonita, loucos. Né? Sim. Você tá fumando muito. Isso é legal. Ei, gatinha. Que é isso? Na verdade, eu não sei. Eu só desenho o que eu sinto. Você é uma artista. Pode ser. Atualmente, escrevo mais do que eu desenho. Eu atuo mais do que escrevo. Sabe, pessoas como nós têm história para contar. Sabe, atuar traz para a vida a verdade dessas palavras, então as pessoas podem realmente sentir isso, sabe? Sei. É por isso que o mundo inteiro é um palco. E todos os homens e mulheres são atores. Eles têm suas deixas e suas entradas. Gosta de Shakespeare? Claro, gosto. Quero escrever peças teatrais. Bom, eu posso ajudar. Eu te mostro como eu faço. Meu processo. Acho uma boa. Posso dar uma olhada no seu script também, se quiser. Eu me conecto através da escrita. Palavras são a janela do coração. É. Isso é tão profundo. Você é espiritual ou coisa assim? Não. Isso, não. Na verdade, não. É mesmo. Porque, sabe, eu sou uma pessoa espiritual. Eu gosto de ter essa energia ao meu redor para minha arte. É. Acho que sou assim também. Galera, vocês estão muito sequinhos. Entra logo. Não, eu tô bem. Vamos. Ei, bom, deixa disso. Se você não quer. Sabe, eu só quero o que você quiser. Mas nesse caso, se quer saber, eu gostaria que você entrasse na piscina. É só você querer. Tchau. Rachel Joy. Estava orando de joelhos a noite toda. Onde é que você foi? Saí com as meninas. Por que o seu cabelo está molhado? A gente foi nadar. E se tivesse acontecido alguma coisa? Eu preciso saber onde estão os meus filhos. Foi mal, mãe. Tá cheirando a cigarro. E bebida. Você tá bêbada? Mãe, ninguém fala assim. Oh, tá bem. Olha, tá de castigo e vai passar uns dias com a sua tia. O quê? Mãe, esse é o verão inteiro. Exatamente. Não tolero esse tipo de comportamento debaixo do meu teto. Eu te avisei. Cala a boca, Dana. Rachel. Amanhã a gente conversa mais sobre isso. Você é melhor do que isso, Rachel. Eu não consigo controlá-las. O Larry passou de nenhuma criança para 5 filhos numa noite só. Ele ainda está se acostumando com tudo. Eu tô com medo dele se arrepender. Querida, não diga isso. Acho que vai ser bom pra Rachel ficar um pouco longe das amigas. Ai, Bia, às vezes eu não sei o que fazer com essa garota. Ficar na fazenda com os primos vai ser bom pra ela. Shreveport, Louisiana. A gente estava procurando você. Eu tô aqui. Rachel... Você tá meio diferente nesse verão. Só queria ficar sozinha. Por 4 horas? Rachel, o que tá acontecendo de verdade? Eu só quero ajudar. Você não pode. Não quer entender a sua família perfeita. Não, não é. Ai, me desculpa. Eu juro que eu não queria ser assim, tá? Às vezes eu não sei quem eu sou. E não é que eu tô sempre fazendo a coisa errada. Simplesmente não dá pra evitar. Eu sempre tentei tanto juntar tudo, mas... nada disso funcionou. Eu tinha que deixar Deus entrar. Eu fiz tudo o que a igreja manda. Eu sei sobre Jesus.
Eu sei que parece loucura e é mesmo difícil de explicar, mas isso é sobre viver verdadeiramente para Jesus. E quando você fizer isso, vai ter essa sensação de paz. Eu não sei. Isso funcionou bem para mim. Olha, a vida pode ser muito difícil. Mas me escute, Deus não desperdiça nada, nem mesmo as coisas ruins. Senhor, eu me arrependo muito por tudo que eu fiz. Jesus, eu peço, me perdoe. Eu peço que entre na minha vida. Pai, me usa para ser luz no mundo. Rachel, por que sempre desenha a mesma flor? Por quê? Tá chateada que ainda não desenhei pra você? Já sim, obrigada. Rachel, eu sei que você tem pensado em muitas coisas e às vezes ajuda se você escrever seus pensamentos, então eu queria te dar isso. Obrigada, tia Bea. De nada. Adorei. Deus, me desculpa por ter duvidado de ti. Me desculpe por não ter confiado em ti. O Senhor sabe o que faz, o que é melhor para mim. De agora em diante, deposito toda a minha fé e toda a minha confiança em ti. Colégio Columbine. Agosto de 1998. Primeiro dia de aula. Oi, Austin. Oi, Rachel. Oh, olha o retardado. Yeah. A Rachel arrumou um namorado novo. Não faz isso, Sean. Tá com ciúmes, Dylan? Não. De volta à escola. Isso. Primeiro dia de aula, que chato. Oi. Oi. Joy. Os caras estão prontos. Ney, olha só essas gatinhas lindas. Brian Riggs. É. Ei. Como é que tá o futebol? Esse ano vamos arrebentar. Até que enfim a gente vai ter alguém pra torcer. Ah, cara, os pais do Shep ficarão fora o semestre inteiro. Então os loucos raivosos vão se reunir no final de semana inteiro. Uhum. Vocês têm que vir. Ah, a gente vai. É só dizer quando. Claro, eu digo. Oi, esse é o KJ. Acabou de chegar da Califórnia, joga de linebacker. KJ, essas são a Gabi e a Madison. Oi. Fala aí. Bem-vindo ao Columbine. Muito prazer. Vamos nessa. Até mais. Viu o que eu disse? Os caras nem me notam. Ei, estamos trabalhando nisso. Você já falou com o Alex já? Não. Mas tenho aula de teatro com ele no sexto tempo. Bom, agora o momento de atacar. Tem que ficar no radar dele? Totalmente. Ok. Mas eu não vou ser falsa. Garota, não vai ser falsa se tentar. Olho para beber. Cara, você parece uma hiena. Ele parece uma hiena. É sério, você parece um idiota. Vamos, vamos, pega ele! É! É a hora do boliche humano! Me solta! Me solta! Strike! É! Vai dar confusão.
Eu vou te matar, Higgs. Ah, que medo. Não olha pra mim. Tem alguma coisa nas suas costas, é? Cara, toda hora, toda hora. Odeio esses caras. Mais um dia no Columbine. Pensei que esse ano ia ser diferente. Um dos temas centrais nos escritos de Hitler era passar para os nazistas a responsabilidade em ajudar a evolução, exterminando grupos de pessoas que seriam menos evoluídas. Na opinião dele, eram os que tinham a cor de pele diferente, ou religiosos, ou que eram deficientes. Hitler pensou que a seleção natural deveria ser auxiliada. Que isso, cara? Você nunca vai mudar o que está rolando lá? O mundo é desse jeito mesmo. Eu quero mudar o mundo. Beleza. Boa sorte. Qual é o seu plano? Ainda não sei. Já sentiu como se não pudesse ver seu futuro? Sabe? Meio que... como se fosse o seu último ano. Não. É super mórbido. Parece, mas não é. Parece que... alguma coisa grande vai acontecer. Como uma reação em cadeia. Nem sei o que é isso, mas tô com você nessa. Nem fui para a aula. Claro que não. Essa cola é aquela prova. É, a gente tem que estudar pra prova. Alex Dickerson? É mesmo? Talvez. Se eu ficar no radar dele. Vou perder você como minha acompanhante do baile? Achei que era só se a gente não conseguisse mais nada. É, a gente não encontra ninguém há 3 anos. Você vai achar. Bem-vindos à turma avançada de teatro. Nessa aula, vocês terão o privilégio de criar, produzir e atuar uma peça na primavera. O senhor Alex aqui será nosso dramaturgo. Tem uma coisa pra você. Sabe quando conhece alguém e nos primeiros minutos você vê que é a sua alma gêmea? Não. O Alex é assim. Ele mexe comigo. É como se fosse feito pra mim. Senhorita Scott, alguma coisa pra compartilhar com a turma? Não, na verdade, não. Muito bem, senhorita Scott. Mas aqui não é sala de artes. Teatro é uma das 6 formas clássicas de arte, então meu argumento é que esta é, sim, uma sala de artes. Puxa saco. Muito bem, correto, senhor Alex. Está bem, todos os novatos serão colocados lado a lado com o mentor sênior. E esses papéis que acabei de entregar são seus pares. Eu sei. Então ele é seu mentor, ou sei lá como vai chamar ele? Meninas, uma de vocês acaba de ganhar na loteria. O Alex e a Rachel vão fazer personagens juntos no teatro. Acho perfeito. Ok, ele me disse que vai na festa do chefe amanhã. Temos que ir. Ok. Festa! Pode trazer umas bebidas pra gente? Quem é aquele? Não consigo me lembrar o nome dele e acho que não vai ser legal perguntar agora. Celine, você tem que tomar cuidado. Deixa comigo. E se ele... Sério, estou bem. Ok. Agora seja o que você sempre foi, não seja falsa. Ei, você vai conseguir. Ok. Oi, mentor. Oi. Você teve alguma coisa a ver com o fato da gente ficar junto? Devem ter sido os deuses do teatro. Eles devem saber que senti falta de te ver nesse verão. É, eu... tava de castigo no verão, então... Sabe, tem muita coisa acontecendo atrás desses olhos. Você devia tentar o papel principal feminino na minha peça. Precisaria de um bom mentor pra me ajudar a me preparar pro teste. Bummer. Tá sem sorte nisso. E aí? Oi, Cláudia. Oi. Tudo bem? Tudo, e com você? Tudo bem. Eu soube que você tava escrevendo uma peça. Eu tô. Te vejo na aula. Tá. Te vejo segunda. Como que você tá? Tá tudo jóia. E você? Tudo beleza. Então, como é que... qual foi a sua inspiração? Oi, Larry. Oi, Rachel.
É, aquele velho Akura tá ficando muito solitário. Não quero falar nisso agora. Tem certeza? Podia pensar em deixar eu usar ele. Acabei de voltar do trabalho, não quero ter que pensar em nada. Oi, querido. Oi, querida. Tá cansado de arquivar relatórios de débito e crédito e ficar naquela calculadora? Estou de verdade. Ai, cansativo. Mãe, quando o papai vem buscar a gente? Eu não sei. Já deveria ter chegado a uma hora. Filho, tem que ensaiar esse negócio aqui. Filho? Eu não sou seu filho. Sabe, e tem uma razão lógica pra isso. Se deixar eu dirigir o carro, eu posso ir pro trabalho e a mamãe não precisa me levar. Beth, faz que ela pare agora. Rachel, ele não tá acostumado com isso. Vai ter que dar a ele um tempinho pra ele se acostumar. Por que não me ajuda com o jantar? Rainhas odeiam cozinhar, mãe. Vamos, Larry, por favor. O carro precisa de um conversor catalítico novo e peças estrangeiras são caras. Você pode até me ensinar a dirigir o meu carro. Não, o carro é meu e eu estou dizendo não. Ele disse não, Rachel. Por enquanto. Vai, Larry. Preciso da minha carruagem. Pode esquecer. Tá, mas pelo menos eu preciso de um sorriso antes de ir. Uhum. Vai. Você pode fazer melhor. Bota aqueles brancos perolados pra fora. O meu trabalho aqui tá feito. Obrigada. Alô? Tá bem. Tchau. O seu pai tem que trabalhar. Então ele não pode ver vocês nesse fim de semana. Mas ele quer que saibam que ele ama vocês e que está com saudade. Ele vai ligar em breve. Celine, Maddie, Craig, pai. Obrigada. Se aquela senhora não consumir nada, ela não pode ficar. Não quero loucas aqui. Pode pedir para ela sair? Quer que eu peça? Eu estou ocupado. Oi. Oi. Eu vou ter que pedir para você sair. Com licença. A minha amiga aqui gostaria de... Um café. Um cappuccino. Com torradas. Com creme cheese. Perfeito. Muito obrigada. Ok. Posso? Obrigada, ah, senhora. É muito gentil, viu? De onde você é? Ela pagou. Isso tá maravilhoso. Não sou de muito longe. Ah, ótimo. Não muito longe. Está no meu caminho. Não posso fazer isso. Ah, não. Não está fazendo. Isso não é um problema. Não entendo porque ter uma caminhada com Deus é tão difícil para mim. Eu sou tão fraca. No colégio, com os amigos, no trabalho. Hoje foi como se eu deixasse uma chama maravilhosa passar por mim e ir pras mãos de outro. Aquelas luvas se tornaram um instrumento de convicção para mim. Não vou perder essa oportunidade. De agora em diante, quando sentir esse toque dentro de mim, eu vou ouvir. E lembrem-se, viver para Jesus nem sempre é fácil, mas é sempre correto. Obrigado por terem vindo ao encontrão. Vejo vocês semana que vem. Lá atrás tem pizza, não esqueçam. Você é incrível, Amy. Nos vemos no grupo de células? Isso, com certeza. Tchau, tchau. Cheguei, cheguei. Nossa, vamos lá. Está gostoso, hein? O que você vai fazer amanhã? É doce? Já viu ele antes? Muito chato, mas beleza. Não. Mas ele não é do tipo que a mamãe gostaria, então vamos, tá? Eu já vou. Tá bem, anda logo, tenho que ir. Gelado. Minha mãe pressionando na minha orelha. Dá mais um pedaço. Você tá comendo tudo, cara. Oi. Ah. Eu sou a Rachel. Ah. Oi. Até mais. Só queria te dar as boas-vindas ao encontrão. Encontrão.
Oi. Não me disse seu nome. O que você está fazendo aqui? É falta de educação sair andando daquele jeito. É que eu não gosto de igreja. Por que foi lá, então? Por causa da comida. Olha, é melhor você entrar no carro do seu pai e ir para casa. Não tenho nem meu próprio carro, nem mesmo um pai em casa. Tô mal. Bom, eu te acompanho de volta. Esse lugar não serve para uma menina como você. O que isso significa? Significa que você não se encaixa aqui. Não tô nem aí. Posso te ajudar? Não. Tá bom, eu não preciso de nenhuma irmãzinha idiota cuidando de mim. Nunca tive um irmão mais velho antes. Qual é? Você tá precisando de algo? Mercado do Lee. Você não vai se livrar de mim. Não vou embora até você me dizer do que precisa. Shhh, ok. Não tá ajudando. Apresente sua identidade para comprar cerveja. O que você tá fazendo? O que você acha? Você, por favor, poderia sair? Eu não preciso de um irmão mais velho, burro. Eu compro pra você. Acabei de receber o que você precisa. Não precisa fazer isso, tá bom? Eu posso me virar sozinho. Não tenho tanta certeza. Não pode comprar a própria comida? Não é pra mim. Então, pra quem é a comida? Pra minha mãe. O que ela tem? Ela tá muito doente. Mas é culpa dela e ela nem consegue comer mais. Oh. Ela gostava de pizza. Então, onde você mora? Ela perdeu o apartamento algumas semanas, então eu tenho dormido por aí. E você vai ficar bem? Tá, eu vou ficar bem. Temos a nossa reunião da célula na igreja na quarta-feira. O que é isso? É como se fosse um culto? Eu sei, é meio confuso. É só um grupo de amigos. A gente sai e ajuda um ao outro. É, isso é legal. Quero que venha. Não, isso não é pra mim. Se não vier, eu vou atrás de você. Rachel, por onde você esteve? Eu tô te esperando há um tempão. Ai, droga, é a minha irmã. Eu tenho que ir. Quarta-feira, não esquece. Oh. Nathan Baller. Muito prazer, Nate. Sério, o que você estava fazendo? É sério? Copiando o dever de casa do Brian? Ele tá com um 2. Oi. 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 Alerta, cliente de brechó. Ai, credo. Quem usaria isso? Nada de errado com vintage. Eu acho. Você tá bem, Celine? Sim, estou bem. Tem algum pedido pelo qual eu posso orar? Fiquei feliz depois que superou aquela fase estranha com Jesus. Ai, não vai entrar nesse assunto com o Alex. Acho que ele gosta do meu lado espiritual. Confie em mim, vai ser um grande fora, gata. Eu me livraria de todas as pessoas gordas, retardadas, aleijadas, estúpidas, ignorantes, ricas. Pessoas sem valor deste mundo. Sim. Ninguém é digno deste planeta. Só eu e quem eu escolher. Todo mundo deve ser enviado para o espaço. E só as pessoas que eu disser devem ser deixadas para trás. Olha, olha essas capas pretas. O que foi, quatro olhos? É isso, ajuda o seu amigo, rapaz. Bom trabalho em equipe. Aí, mandou ver. Thank you.
Já pensou se isso fosse no Columbine? Ben! Talvez possa ser. Ficou maluco, cara? Foi você que deu a sugestão. Eu não tava falando sério. Oi, pessoal. Então, vamos começar? Eu já volto. Oi. Eu tô aqui. Me assustou. Agora você sabe como eu me sinto. O que tá fazendo aqui? Só me certificando que a irmã meio idiota não anda sozinha por essas ruas. Trouxe comida para você levar para casa. Ou para onde quiser. Obrigado. Você não quer entrar? Ah, não. Não. Eu vou ficar aqui fora se você não entrar. Tem sido uma semana estressante. Tive um teste importante de física e eu odeio física. Tá bom, vamos orar por isso. Ah, eu sei que é a sua primeira vez, mas se quiser pode compartilhar com a gente a sua semana. Ele quer sim. Não, eu não quero. Tá tudo bem. Bem... A minha semana foi meio... uma droga. É que, bem, meu pai tá na cadeia. E a minha mãe, ela é viciada em heroína. Então, ela não tá comendo mais. Sabe, então... ela vive numa casa cheia de viciados. Então, eu tenho vivido num beco aqui perto nas últimas semanas. E... quer dizer, é muito difícil arrumar um emprego sem endereço. Você tá bem? Onde você vai? E o que eu tinha que dizer? Isso era exatamente o que você tinha que dizer. Não, eu não sou como eles. E com certeza eu não sou como você. Como você sabe? Nem se preocupou em conhecer nenhum deles. Olha, eu entendo. Tenho uma vida difícil. Oi, Nate. É Nathan. Nathan, desculpa. Não é muito, mas se quiser, você poderia ficar na minha casa até resolver as coisas. Temos um sofá no porão. Se não quiser, acho... os outros meninos estão falando com os pais, sabe? Valeu, cara. Pode me chamar de Nate. Isso é legal. Tony. Alô, Eric. Por que você ainda está em casa? Você está 3 minutos atrasado. Ah, cara, eu dormi. Você dormiu de novo? O que você está pensando? Não tem despertador? Eu estou atrasado e daí pego o ônibus, Eric. Eu não vou de ônibus com aqueles idiotas. Olha, cara, eu não sou seu serviço particular de táxi. Se você não estiver aqui em 5 minutos, você está morto. Eu sei aonde você dorme. Ei, olha aí a Rachel Joy. Oi. Ainda é a melhor acompanhante pro Marley? Não, nunca mais me falou nada. O quê? O cara tá cozinhando? Cala a boca. Desculpa, Rachel, esse é o Dave. Acabou de chegar de Springs.
Oi. Oi. Tá gostando daqui? Tá tudo bem. Ainda não conheci muitas pessoas. Por que se mudou? Meus pais se separaram. Já passei por isso. Minha mãe trouxe a gente pra cá pra morar com a minha tia. Eles ainda não estão divorciados? Talvez tenha esperança. Talvez. Olha, eu tenho que ir. Mas se quiser conversar, me avisa. Tá bem. Obrigado. Vou me encontrar com o meu mentor. O mentor Z. O mentor Z. Au, au, au. Olha só isso. Acabo de perder minha acompanhante pro baile. Eu nunca vim aqui sozinha. Eu acho que se a gente ensaiar aqui, então o seu teste vai ser uma coisa muito grande. Vai se sentir bem com o espaço. Boa ideia. Mesmo que o mundo inteiro seja meu palco. E o Alex e a Rachel sejam meus atores. Eles têm suas deixas e suas entradas. Oh, bravo. Sabe, isso é um poema lido por um cara deprimido com a morte. Ou com a vida. Depende de como olha pra ela. Suba aqui, minha musa. Isso é onde tudo começa. Você é tão cheio de si, Jason. Terminei. Nunca mais falo com você de novo. Eu sei que pode fazer melhor. Só não sei se você vai conseguir. Tá, beleza. Só fecha os olhos. Tá bom? E imagina como ela se sentiria. Tá? A paixão. A raiva. E a atração. Vou pro ensaio. De novo? Querida, vai ser isso toda noite dessa semana? Você sabe como isso é importante pra mim. Eu sei, mas não se atrase. Tem dever de casa pra fazer. Eu espero que você fique acordada se for preciso. Sabe, meus pais não... Eles não estão nem aí pra mim. Meu pai abandonou a gente quando eu era criança. A minha mãe não ficou com nada. Eu não falo com ele faz anos. Ele te deixou com um vazio enorme, não é? Deixou. Oh, uau! A Madison não me disse que você era tão bom no balé. Tenho muitos talentos secretos. Tô indo agora me dar mal no teste de geometria. Ainda bem que eu sou um ator. Precisa de uma mentora? Só se for você. De nada. Vou levar todo o crédito por isso. Vocês parecem que aconteceu mais chica. A gente se vê. Ei, olha aí você. Oi. Como tá a peça? Ótima. Acho que esse cara do Timono gosta de mim. A gente tá conectado de várias formas. Seria melhor se não tivesse. Ai, não se preocupe, ele é ótimo. Ei! Não, não leia isso. Eu queria estar na mente da Rachel Joy, pra saber tudo sobre você. Já te contei tudo. Oh, Deus, me dê força. Me ajude a escolher um caminho que seja correto. O caminho que nós tiveríamos. O que é isso aqui? São só umas coisas que eu escrevi há um tempo atrás. Não chamaria de coisas. Isso é incrível. Não acha estranho como as nossas famílias são parecidas? Acho. Eu acho, mas também acho que fomos feitos um pro outro. Bom, nós dois conhecemos a mesma dor. É. O que provoca a nossa dor nos dá uma energia que canalizamos para a nossa arte. Às vezes precisamos da escuridão para trazer a luz. É. Agora use a dor. Você é tão cheio de si, Jason. Eu terminei. Não vou falar com você de novo. Mas é que isso só não pode ser feito. Eu te amo. Foi artístico ou real? E não é a mesma coisa? Você foi brilhante. Minha atuação ou beijo? Você tá pronta. Eu sou Rachel Joy Scott, estou fazendo teste para o papel da Andy em Uma Chance para o Possível.
uma chance para o possível. Obrigada, Deus. E aí? Consegui o papel principal. Parabéns, legal. A rainha do teatro finalmente tem sua coroa. Eu soube que o Alex vai reescrever a peça pra você. Como soube? Ele me disse. Você foi bem, hein? Ele me beijou também. Meu Deus! Consegui o papel e o cara. Tudo o que você queria. Sua vida está completa. É bom ser desejada às vezes. Mary, obrigada. Você é uma grande amiga. Não enche minha bola, não foi grande coisa. Foi uma grande coisa, foi tipo o seu primeiro. Tão bonitinho. Talvez a gente vá ao baile juntos. Fácil, Tigrão. Primeiro vamos ver se conseguimos chegar até o Natal. Eu odeio esse colégio. É, eu também. A gente vai ter vingança. Matar uns idiotas e manter a seleção natural. Este é o sangue de Jesus derramado por você. Fazer isso em memória dele. Este é o corpo de Cristo. Comer em memória dele. Este é o sangue de Jesus derramado por você. Nathan, Rachel Joy. Para o meu grande irmão. Oi. Oi. Conseguiu um emprego? É. Quer dizer, é que agora eu consegui um endereço para colocar no cadastro. Obrigado. Por tudo, eu não sei o que seria de mim. Ei, é o que minha irmãzinha faria. Quer se sentar? Tá, eu vou ficar com a família do Clay até conseguir o dinheiro do primeiro mês de aluguel. Que legal. Olha, o que tem nessas plaquinhas de metal? É o nome do meu avô. Ele lutou na Segunda Guerra Mundial. Você conheceu seu avô? Conheci. Quer dizer, vivi com ele até ele morrer. Ele praticamente me criou desde pequeno. Uau. Adorei isso. Super vintage. Eu tenho uma coisa pra você. Feche os olhos. Feliz Natal. O que é isso? É um caderno. Assim você pode escrever seus pensamentos ou poemas ou canções, o que quiser. Então, quando tiver um pensamento ou quiser dizer algo pra alguém, é só colocar aí e a gente conversa através dele. Tá bom. Parece legal. Como vai a peça? Tá ótima. Ah, é? E quando eu vou conhecer o Alex? Eu não sei. Qualquer hora. Por que não convida ele para a reunião da célula? Não sei se ele ia gostar. Bem, eu não gostei. Olha, obrigado por isso. Foi legal, quer dizer, acho que ninguém se preocuparia em me dar um diário. Tô feliz que gostou. Vou fazer vários desenhos. Legal. Parabéns! Tem um desejo? Aposto que ela esqueceu. Tenho, claro. Feliz aniversário. Bem, essa caixa não é grande o bastante para uma cura. Exatamente. Mas é grande o bastante para uma chave. Ai, meu! Obrigada! De nada. Obrigada, mãe. Agora, sua mãe e eu podemos confiar em você, não é? Não vá fazer algo estúpido ou ilegal com o carro. Claro. Só queremos que esteja segura. Eu prometo. Isso nunca significou nada. Significa sim. Obrigada. De nada. Sabe, o baile tá chegando. É, tá sim. Quando, daqui 2 meses? Pouco mais de um mês.
Então, em que ponto você acha que nós estamos agora? Numa floresta? Não, tipo, o nosso relacionamento. Parece que estamos em que situação? Bom, não sei. Eu acho que o que temos é tão bom que não quero que mude colocando um título, entendeu? Sei. Não, eu também tô gostando. Só que... às vezes é bom saber se uma coisa é oficial. Sei, eu só não acho que dá sempre pra definir as coisas com palavras. Sabe, eu acho que o que a gente tem é muito mais forte do que construções humanas com a linguagem. É. Eu acho que devemos apenas deixar ser o que é. E o que é isso? A conexão do coração. Mas somos exclusivos? Quer dizer, eu sei que eu sou. Bom, só imagine que a gente está totalmente conectado. Acho que eu estou pronta para levar isso para um outro nível. Um brindinho aí para os atores famosos! Nathan e Rachel Joy. Foi incrível você ter convidado as crianças para o encontrão. É, são bons garotos. Eu vejo eles nas ruas todos os dias. Você teria feito a mesma coisa. Queria que você tivesse seu próprio número de telefone. Ore para que eu não beba nesse fim de semana. Eu não sei como descrever isso. Me sinto paralisada, distante de Deus. Eu não sei por quê. Eu não posso reclamar de nada. Tá tudo bem. Eu queria tanto que me dissesse o que está acontecendo com você. Porque eu queria te ajudar a melhorar. Eu vou orar muito por você essa semana. Porque eu acho que você está precisando. Minha paixão atolou um nível abaixo. Eu quero mais. Tinha um desejo enorme nisso, mas é como se eu tivesse presa. Queria chegar num nível mais alto. Espero que entenda o que eu tô dizendo, porque eu não sei como explicar de outro jeito. Sabe, procuramos por respostas no mundo de mentiras. Se não acredita nas mentiras, o Satanás vai te dizer. Você se sente como se Deus não estivesse te respondendo. Mas você é a única aos olhos dele, porque acredite, quando você se sente preso e que não consegue ir mais longe, ele ainda acredita em você. Desculpa, mas eu tenho que dormir agora. Dor, dor, vai embora. Volta outro dia. Por sua causa, eu tenho me desviado. Me desculpem, mas não era meu. De qualquer forma, não é permitido dirigir por aí com menores que estão bebendo. Nós confiamos em você. Mãe, eu não estava bebendo. Até que é melhor você deixar a peça. Mãe, não pode fazer isso. Faltam poucos dias e isso não é justo com todo mundo envolvido. Você está cheirando a cigarro. A Dana me disse que você nem está indo mais ao encontrão. O que está acontecendo? Eu tô bem. Eu não gosto que você vá a essas festas. É onde estão as pessoas que mais precisam de luz. Eu tô tentando impactar elas. Acho que elas estão te impactando mais do que você a elas. Vou tirar a sua chave. Até que a sua mãe diga o contrário. Tá falando sério? Gente, pera, eu não fiz nada. Não esqueça da reciclagem. Parada real. E aí, sumida? Oi. É que eu não te vi mais. Eu sei, eu sinto muito. É que tô muito ocupada com a peça e coisas. Eu sei. Mas olha, a noite de estreia essa semana. Você vai? Eu não perderia por nada. E quero te dar um presente de Páscoa.
Páscoa. Não só na época? Não, mas eu aceito. Nate, tem certeza? Se não fosse por você e meu avô, eu não sei onde estaria. Você me aceitou do jeito que eu sou e eu quero que fique com eles. Isso é tão carinhoso. Adorei isso. Mesmo. E o que é esse colar aí? Não combina com você? O Alex deu pra mim. E por que não tá com ele aqui? Não sei em que situação eu tô com ele. Agora, exatamente. O que ele disse? Só disse que vamos terminar a peça e depois a gente pensa. Quer dizer que ele tá te beijando e depois vai pensar nessas coisas? Mais ou menos. Uma parte? A maior parte é pra peça. Porque ele é cristão? Ele é muito espiritual. Eu pensei que tivesse dito que queria um namorado cristão. Ele respeita muito a minha fé, só que agora ele acredita em muitas coisas. Eu não sei porque perde tempo com aquele cara. Sabe, entre todo mundo, não achei que você ia julgar ele. Eu não tô julgando ninguém, eu só tô... Rachel, eu acho que você tá sendo estúpida. Sabe, eu achei que eu podia falar disso com você. Bem, você pode. Pela primeira vez, alguém quer ficar comigo. Ele faz eu me sentir como se eu fosse alguém. Rachel, acho que você merece alguém melhor, é sério. Ele é o melhor. O que eu falei? Droga. A chance da possibilidade, com a produção de um estudante do Colégio Columbine, Alex Dickerson. Sorte para todo mundo. E se vivêssemos no mundo com infinitas possibilidades? Mas isso é mesmo possível? Poxa, Andy, não seja tão impossível. Eu não sou. Estou cheia de possibilidades. Não sei o que quer que eu diga. Por que não dar uma possibilidade à chance, certo? E tem outra chance. Podemos dar a ela uma possibilidade. Você é tão cheio de si, Jason. Acabou. Nunca mais falo com você de novo. Mas isso é só... Não pode ser feito. Eu te amo. Impressionante. Obrigada, Austin. Eu adorei. Ei, eu tenho que ir. Você foi incrível. Tchau. Ei. Oi, Rachel. Toma. Você estava muito real, é sério. Eu só achei estranho em alguns momentos. Obrigada. Quem é o crítico? Belo terno. Você deve ser o Alex. Alex, esse é o Nathan. Ele é o autor da peça. O que você achou? Eu gostei de tudo. Menos de você. Vamos sair daqui, Rachel. Vamos pro Chips. Tchau, Nate. Olha aqui. É melhor cuidar dela. Eu acho que a Rachel pode cuidar de si mesma. Não sei pra que ela precisa de você. O que você está fazendo? Ele parece com os veteranos de boné branco, nem sabe se vestir. Eu sinto muito. Eu nunca tinha visto ele assim. Eu não vou deixar nenhuma energia negativa abalar essa noite, hein? É hora de comemorar. Vamos festejar, galera! Yes!
peça acabou, eu quero muito resolver as coisas com o Alex. O que tem pra resolver? Foram feitos um pro outro. Eu não me sinto assim. Pulou um botão. Celine. Que? Eu tô preocupada com você. Sempre com um cara novo. O quê? Me deixe em paz, só estou me divertindo. Você também devia se divertir. Ok. Ah, olha quem tá aqui. Sabe, a Madison pode ter sido a melhor dançarina de baile na quarta série, mas a Rachel é de longe a melhor atriz do colégio. Alex, você é um puxa-saco. Nossa peça é um sucesso! Você arrebentou hoje à noite. Parte de mim tá feliz que a peça acabou. Tá alto, quer ir pra um lugar onde a gente fique sozinho? Não posso fazer isso. Tá tudo bem, apenas confia em mim. Tem comida de cachorro aqui. Podemos ir para outro lugar? Não, não é isso que eu tô dizendo. Eu achei que queria que fôssemos para outro nível. Não, não assim. Eu quis dizer um compromisso. Eu nem sei o que a gente é. Não sabe? Mesmo com tudo que sentimos um pelo outro? Quer dizer, só curte o momento e deixa rolar o sentimento. Confie em mim. Eu quero o que você quiser. Não tenho tanta certeza. Eu preciso de espaço. Rachel. Você viu o Alex? Pensei que ele estivesse contigo. Não, a gente estava junto. Muita informação. Acho que devia relaxar. Não, eu tenho que encontrar ele antes que fique estranho. Sem querer, sabe? Como você fez isso? Você estava meio fora de órbita. Eu só queria explicar por que que eu saí e no que eu acredito. Olha, vê se entende. Eu não resisti à tentação, Rachel. Eu te avisei que esse negócio de Jesus ia dar problema. Espera, você é uma cristã de verdade? O quê? Você não sabia? Ai... Parece que você precisava de um namorado melhor. Ele não era meu namorado. E depois vai precisar de um mentor melhor. Não gosta mesmo de mim, não é?
Pessoas como você são intolerantes, cheias de si e hipócritas. É um estereótipo muito intolerante colocado em cristãos. É só uma cultura ultrapassada sobre Deus. Como acreditem em quem está no céu e quem não consegue ver? Às vezes tem que ver com o seu coração. É assim que você vai tentar me converter? Eu não sou assim. Só quero viver a minha vida para Jesus e deixar as pessoas acreditarem no que quiserem. Isso é legal. Você parece mais budista do que cristã. Você devia conhecer uma. A gente está em aula. Onde Celine está indo? Sei lá, já está bem grandinha. Que se importa? Eu me importo. O que você quer? Por que você não está no colégio? Não estava muito legal. O quê? Você é minha agente da condicional? Não. Celine, eu só queria falar... O que é isso? Olha, agora não é o melhor momento. Te ligo mais tarde. Celine, eu tô ficando doente, ignorando tudo isso e fingindo que tá tudo bem com você. Ah, por favor, senhorita perfeição. Como é que você iria entender? Eu sei como é estar com dor. Não sabe nada. Acha que vai fazer a diferença aqui? Bem, não vai. Celine, eu não tô tentando consertar nada. Você não vai mudar nada. Nate, queria que você estivesse aqui agora. Eu queria ser invisível à dor, em vez de ser invisível a Deus, a você e a todo mundo. Eu não quero nem viver a noite inteira. As coisas estão vindo pra mim de várias direções e não dá pra impedir. As coisas estão vindo pra mim de várias direções e não dá pra impedir. Não tem nada que eu possa fazer ou dizer pra ajudar. Eu sei que é difícil ouvir isso. Pra todo mundo, apesar de tudo, eu pareço uma cristã forte. Eu não tô assim dentro de mim. Eu não sou tão forte quanto você. As palavras parecem que não ajudam mais. Talvez devíamos parar de escrever. Afogando no meu próprio mar de desespero. Eu tô sufocada. Minhas mãos estão em volta do meu pescoço. Eu tô morrendo. Rapidamente deixando a minha alma. Não é suicídio. Eu considero homicídio. O mundo que você criou me levou à morte. Olha, eu realmente sinto muito. Eu não sei o que está acontecendo comigo, sabe? Eu não queria te perder para clicar. Eu só estava tentando esquecer você. Você estava certa, eu devia ter te escutado. Você está bem? Você meio que salvou minha vida hoje. Salvei?
salvou. Eu não tava legal. E eu só queria que tudo isso acabasse e pensei que era a única saída. Aí vi a plaquinha do seu avô e eu pensei, se eu morrer, ele vai pensar que é tudo culpa dele. Não quis que levasse a vida pensando que foi sua culpa por causa da briga que tivemos. Eu entendi. Eu tô feliz porque tá aqui. Eu também. Se você precisa desabafar agora, pode falar comigo. Eu sinto falta do meu irmão mais velho. Quer entrar? Quer dizer, todo mundo vai ficar muito animado em te ver. Tá bem. Tudo bem? Querido Pai Celestial, Senhor, nós te agradecemos agora, Deus. Pedimos forças para Rachel, Senhor. Nós queremos que ela sinta a tua presença, Senhor, e tenha um pouco de paz, Deus. Escute a nossa oração, por misericórdia. Eu não vou pedir desculpas por falar o nome de Jesus. Eu não vou esconder a luz que Deus colocou em mim. Se eu tiver que sacrificar tudo, eu vou renunciar a tudo. Perdi a maioria dos meus amigos no colégio. Ela tá passando um tempo com Jesus. Agora que comecei a caminhar minha jornada, eles zombam de mim. Mas quer saber? Tudo isso vale a pena pra mim. E aí, como é que vai ficar tudo isso pra você? Sabe... ser traída por sua melhor amiga é uma droga. O pior é que ele não sabia que eu era cristã. É só ser você mesma. Eu sei. Eu não tava sendo real. Não vou deixar isso acontecer de novo. Olha isso. Então tá bom. Então você não vai ser mais uma... Maria vai com as outras, pau mandado, macaco de imitação, mas uma verdadeira cristã. Não, sou filha de Deus, Satanás perdeu, Jesus é meu tudo, eu vou mudar o mundo, uma verdadeira cristã. Não, isso é demais. Sabe, as pessoas não vão aceitar a gente pela nossa fé. Mas tudo bem. Temos que amar e servir a todos de qualquer maneira. Tô falando de compaixão, perdão. Quer dizer, se não for assim, como eles virão pra Deus? E então? E sobre a Madison? Bem, talvez ela não. Qual é, Rachel? Colégio Columbine. E a ex-raivosa tá vindo. Madison, podemos conversar? Sobre o quê? Ai, meu Deus. Você viu as roupas dela? Mais um dos achados especiais do brechó. Com um manequim de outra pessoa nela. Madison, quando tem tempo? Não vejo nenhum motivo pra isso, querida. Já era. Eu não posso mudar o que aconteceu, então. Vê só. Cai fora, tá bem?
Oi, eu sou a Rachel. Uau. Isso é vintage? Ficou bem em você. É um tom pastel um pouco demais pro meu gosto. Oi, eu sou a Celine. Regan. Ei, Rachel, olha, naquele dia era só minha mãe e o namorado bêbado dela. Eles estavam fora de si. Não queria que ninguém soubesse. Celine, eu não vou falar pra ninguém. Eu tô preocupada com você. Por quê? Estou como uma perfeita criança. Sabe, a minha mãe queria que você ficasse com a gente. A gente devia parar de ignorar ela. Vai ser como a Oklahoma City e os riots de Los Angeles da Segunda Guerra Mundial, tudo misturado numa coisa só. É. É tipo um videogame. Eu quero deixar uma marca definitiva nesse mundo estúpido. Iniciar uma reação em cadeia. Yeah. Bam. Eu sempre fui atraída por ele. Ele deu sua vida por mim e eu darei a minha vida por Jesus Cristo. Acho que porque é com ela que a gente toca as pessoas. Compaixão é a maior forma de amor que os seres humanos têm para oferecer. Eu tenho uma teoria de que se uma pessoa sair e deixar um ato de compaixão, isso pode iniciar uma reação em cadeia. Como você sabe que a confiança, beleza e a compaixão não vão fazer o mundo um lugar melhor para se viver? Amanhã não é uma promessa, mas uma chance que você tem para começar uma reação em cadeia. E o que está por trás de tudo isso é a minha fé. Eu sou cristã. Não tô tentando parecer estranha ou converter alguém, nada disso. Só queria ser verdadeira com vocês e que vocês saibam quem eu sou. Jesus deu a vida dele por mim. E eu vou dar a minha vida por ele. Só queria deixar essa mensagem. Obrigada, querida. Está bem. Os próximos serão o Eric e o Dylan. Vamos assistir ao vídeo sobre como eles iriam mudar o mundo. Esses agressores estão sempre pegando no meu pé. E eu não gosto disso. Você pode me ajudar? Mas é claro. Você sabe que não pode entrar com armas nas dependências do colégio. Mas se estiver lá fora, não tem problema nenhum. Por $2,000, a gente se livra deles para sempre. A gente tem que ver isso. Não, não temos. Está bem. Acho que já vimos o bastante. Isso faria do mundo um lugar melhor. Ei, você é a Rachel, né? Sou. Tivemos aula juntos o semestre inteiro. Eu sei. Eu sou muito ruim com nomes. Eu não sabia que você era cristã. Agora já sabe. Agora todo mundo sabe. Exagerei. Não. Foi demais. Eu sou cristão há um bom tempo. Apesar de já ter começado a faculdade. Não sabia disso. É. Levou um tempo até encontrar meu lugar por aqui. O novato e tudo mais. Mas agora tá tudo bem. Eu estudei aqui a minha vida inteira e ainda tô procurando isso. Bem, o que você disse lá atrás foi muito legal. Você me inspirou. Ei. Cuida do meu amigo Austin quando eu não estiver por perto. Tá bem. Eu vou sim. Até mais, Rachel. Até mais. Ah, lembrei seu nome. Qual é o seu problema? O quê? Eu sei por que você fez aquilo.
Fiz o quê? Quase interrompi aquele seu discurso estúpido sobre Jesus. Acha que é melhor que a gente? Não, eu não sou melhor do que ninguém. Ah, eu sei que você não é. Eu tenho que ir pra aula. Você é igual a todo mundo. Compaixão. É, isso vai funcionar. Eu te falei? Ei, Rachel Joy! Então o Alex te implorou pra voltar pra ele? Não. Agora ele tá ficando com a Madison. Bem legal, por quê? Formatura? Olha, nós... A gente ia. Seria uma honra. Sério? Claro. Me concede a dança? Sim, concedida. Mademoiselle? Ai, obrigada por ter vindo. Não ia deixar de te ajudar pra se arrumar pro baile. Olha esse vestido. Ah, esse tá perfeito. Eu vou te ajudar. Vamos lá, vamos lá. Você e o Kevin estão escrevendo a peça do ano que vem, né? Ah, olha. Estão tocando a nossa música. A gente não tem uma música. Eu sei. Mas gostaria que ainda tivéssemos. Essa ainda poderia ser nossa. É, olha, eu não queria que acabasse assim. Sabe, eu nunca quis ser atraído por sua energia, eu não consegui evitar. Você me magoou. Muito. Tô tentando te perdoar. Acho que a gente vê a vida de maneira diferente. É. Mas a gente concorda com uma coisa. O mundo inteiro é um palco. E todos nós somos apenas atores. Eles têm suas deixas e suas entradas. Hey, Mary. Sinto sua falta. E aí? Se divertindo? Como ainda consegue falar com ela? Eu teria feito um boneco dela de voodoo. Eu não sei. É difícil. Mas... acho que o perdão é uma daquelas coisas que podem mudar o mundo. Sempre tentando mudar o mundo. Tô muito cansada, Rachel. De tudo isso. Da minha vida. Nem sei por que estou aqui. Bom. Normalmente, você vem pra um lugar desse pra dançar com os meninos. Então...
Só queria saber uma coisa que você sabe. Lidar com a dor. Na semana que vem, quando não tiver ninguém dançando ao redor, a gente conversa. A gente conversa sobre tudo. É. Não acredito que estou dizendo isso. Mas talvez eu queria dar uma passadinha no encontrinho, encontraço, sei lá. Encontrão. Isso. Tudo faz. Por que eu não posso ver meu futuro? Não consigo me imaginar indo para a faculdade, me casando. Nada disso. Nate, se Deus me ama tanto, por que me faz passar por tanta dor? Eu não sei. Às vezes as coisas são difíceis, mas ele tá lá, sabe? E por mais difícil que seja compreender, ele tá no controle. Oi, Yasin. Tá indo pra onde? Pra aula de química. Quer fazer alguma coisa no final de semana? Com quem? Comigo. Você quer ir assistir um filme na sexta? E a gente teria um encontro de verdade? Isso, claro. Você já foi... Não sabia que era tão experiente. Ah, com a minha mãe. Entendi. Você é bonito. Você é experiente. Te vejo na sexta, Austin. Legal. Cheio. 9 pra você. 9. Mandou bem. Legal, é isso aí. Pô, você valeu. Conseguiu 2.0? Legal, cara. Bom, isso quer dizer que você continua no time? Legal. Como tem andando assim, parecido faço, com você. Cara. É. Ei, espera aí. Você é o Andrew? Não, Austin. Ah, é. Austin. Eu não sou bom com nomes. Me dá um abraço, cara. Olha só essa aberração. Cara, qual é o seu problema? Passa rápido. Vem com a gente. É claro. Tem certeza? Claro que eu tenho. Bate aqui, irmão. Beleza. Quando as bombas explodirem, vai ser maneiro. Bum! A biblioteca vai cair na cafeteria e quando todo mundo correr pra fora, a gente vai estar esperando lá fora pra acabar com tudo. Tá na hora de começar. Finalmente, a gente vai fazer a coisa certa. Vamos virar heróis. Hi, Hitler. Já imagino eles dizendo, se a gente tivesse chegado neles antes, ou encontrado a fita. Se a gente tivesse procurado nos quartos deles, se a gente tivesse feito as perguntas certas. Tarde demais. Eu sou a única que vê isso? Sou a única que almeja a tua glória? Tudo que eu quero é alguém para caminhar comigo por estes corredores da tragédia.
tem algo em mim me fazendo querer chorar. E eu nem sei o que é. Bom dia, hoje é terça-feira, 20 de abril de 1999. Temos uma manhã clara e ensolarada de primavera em Denver. Neste mesmo dia, há 110 anos, nascia Adolf Hitler. Ai, credo. E também neste dia... Rachel, você vai se atrasar. Te amo, mãe. Tchau, tchau. Vai. Anda, Craig, qual é? Vamos lá. Eu também te amo. Anda! Tô indo. Finalmente. E aí, o cabelo? Perfeito. Colégio Columbine. Boa sorte, Amanda. Ai, sem vaga. Eu vou ter que estacionar do outro lado da rua. Me desculpa. Por que sempre usa isso? É o boné do time do colégio. Olha, eu não sou um deles. Eu sei. Eu só não quero que as pessoas pensem que você é. É o mesmo que o grupo usa. Ei, bem, pensa nisso. É assim que quer ser conhecido? Até mais, chata. Dylan, me dá a lista. Ei, Rachel. Oi. Ei, acha que dá pra gente conversar na hora do almoço? São os seus pais de novo? Tá. Vamos lá fora. Ninguém vai incomodar a gente. Legal. Obrigado. Até mais. Tá. Seu vestido tá lindo, sabe? Eu tenho que retocar minhas unhas. Quer ir depois da aula? É, quero. Lê isso, tá bem? Tá. Eu leio. O que foi isso? Não faço ideia. Senhora Dias, teatro. Rachel, isso tá incrível. O que é isso? É que eu tava inspirada pra desenhar. Não acabei ainda. São minhas lágrimas. Treze lágrimas. Por que 13? Ainda não sei. Rachel, vejo um futuro brilhante pela frente para você. Vou fazer a diferença no mundo. De algum jeito. Rachel, não tenho nenhuma dúvida que você vai. Peraí. Oi, Rach. Oi. Eu li sua carta. Ótimo. Nós vamos almoçar. Quer vir? Vamos só eu e a Gabi. Valeu, mas já tinha combinado com o David comer com ele, então. Você conhece mesmo ele? Não. não de verdade. Mas ele quer falar comigo, então. Está bem. Mas ei, talvez amanhã? Claro. Almoço marcado? Amanhã? Marcado. Amanhã? Tudo bem. Tá, até mais. Tchau. Tchau. Oi. Oi. Como você tá? Eu tô bem. Vamos lá? Vamos. E eles vão se divorciar. Isso é uma droga. Sabe? Sei. Comigo foi há 10 anos e ainda é difícil pra mim. Olha aquilo lá. Já passou da hora. Já deveria ter rolado. Plano B. Como você superou isso? Eu não sei. Não tem uma resposta fácil.
Mas eu não acho que Deus desperdice alguma coisa. Nem mesmo as coisas ruins. Isso é algum tipo de brincadeira? Aí. Oi! E aí, Rachel? Aonde está seu Deus agora? O que Jesus faria? Você ainda acredita em Deus? Você sabe que eu creio. Então vai ficar com ele. Aqui no Colégio Columbine, testemunhas disseram que dois homens armados fizeram disparos, abrindo caminho pelo colégio adentro. No início, estudantes acharam que era uma brincadeira, até que professores gritaram pelos corredores para que eles fugissem. E aí ele entrou no refeitório e dava para ouvir as bombas explodindo e muitos tiros. Depois ele entrou na biblioteca, ele ia matar a gente se nós fôssemos negros ou se estivéssemos de chapéu. As pessoas foram baleadas do meu lado. 12 estudantes e um professor foram mortos. 25 ficaram gravemente feridos antes que os dois atiradores adolescentes tirassem suas próprias vidas. Para as pessoas da comunidade de Littleton, só posso dizer com certeza que as orações do povo americano estão com vocês. Me desculpa, Rachel. Só não queria que aquelas tivessem sido as minhas últimas palavras para você. Se eu pudesse voltar no tempo, eu diria eu te amo. Não sei por que eles mataram ela. A Rachel não julgou eles. Ela era como uma cristã deveria ser. Ei, Rachel. Sou eu, a Mary. Eu sinto sua falta. Eu só queria que você soubesse que você me ensinou sobre o perdão. Ai, amiga. Rachel, você é a melhor. Mudou minha vida. Você é a melhor. Você me inspirou. Te amo. Eu acredito em Deus. Você é a melhor. Imagino que você ia achar isso irônico. Eu me encontrar com a Amy, líder daquela célula. Obrigada por nunca desistir de mim. Thank you.
O que aconteceu com ela? Eu não vivi a melhor vida. E as pessoas sempre me viram como um problema. Eu orei para que Deus mandasse alguém para me amar. E para fazer eu me sentir mais querido. E eu só agradeço a Deus por ter me enviado um anjo. Ela era. E ela me fez me sentir especial. E eu nem sabia que era. E ela... Eu sei... Eu sei que está no paraíso, Rachel, e eu quero que saiba que eu vou te amar até me encontrar com você lá um dia. Vejo você no céu. Rachel Joy. Essas mãos pertencem a Rachel Joy Scott. E um dia vão tocar os corações de milhões de pessoas. Mais de 22 milhões de corações das pessoas têm sido tocados pela história de Rachel nas apresentações e em eventos ao vivo. A família dela continua recebendo milhares de mensagens de como o amor de Rachel por Jesus inspirou pessoas até hoje. Se quiser impactar seu mundo igual a Rachel, digite CHANGE para 95577. As últimas anotações no diário de Rachel são em memória das 13 vítimas. Casey Burnell, Steve Kernel, Matt Ketcher, Corey Cutter, Kelly Fleming, Daniel Mauser, Daniel Ruber, Rachel Scott, John Tumlin, Isaiah Schultz, Kyle Velasquez, Lauren Townsend, Coach Dave Sanders.
Uma vida com propósito. Thank you.
Se quiser impactar seu mundo igual a Rachel, digite CHANGE para 95577.